receitinha de hoje, que a gente vai começar logo pelo recheio, é de uma torta. Enfim, resolvi fazer uma torta hoje, pegar o que me veio à mente na geladeira, o que eu tinha, e fazer essa torta, que vai ficar uma delícia. E para começar o nosso recheio, aqui eu tenho uma panela que eu já liguei, deixei meu fogo baixo, e a gente vai começar fritando, dando uma leve fritada em 200 gramas de bacon, olha só, picadinho. Lembrando, meus amores, que o meu bacon aqui, como vocês podem observar, ele tá aquele bacon mais gordurosinho. Então, por isso eu nem coloquei óleo aqui na panela, que o próprio óleo do bacon já vai dar conta aqui de estar fritando eles. Então, eu dispensei o óleo. Se o seu bacon tiver mais carnudo, mais carne, soltar pouco óleo, você põe um fio de óleo. Mas aqui no meu caso não vai ser preciso. Meus amores, a quantidade de óleo que já soltou aqui do nosso bacon. E depois eu também vou escorrer um pouco para refogar aqui a nossa carne nesse saborzinho aqui. Olha só, eu já fritei e reservei o nosso bacon. Escorri um pouco da gordura, porque deu muita, e deixei aqui em média umas 2 colheres para a gente refogar a nossa carne moída. Tá ok? É o suficiente. Aqui então eu peguei meia cebola grande, tudo picadinha, e a gente vai dar uma leve fritada nessas cebolas até ela murchar. Meus amores, a nossa cebola já deu uma leve murchada. Eu vou estar entrando aqui com 2 dentes de alho grande picadinhos. Então a gente vai deixar dar uma murchada, uma leve fritada nesse alho também. Meio caldo de... Aqui eu estou utilizando de galinha mesmo, pessoal. Eu estava sem o de carne, mas não vai fazer diferença nenhuma. É mais para dar o ponto do sal, um temperinho. Então pode usar até caldo de legumes, enfim, o que você tiver aí na sua casa. Então eu começo colocando só meio para depois provar o sal. Lembrando que o bacon vai voltar, né? Para nossa carne no final. Então é bom a gente maneirar no sal agora. Eu vou estar entrando com 600 gramas de carne moída. Aqui eu estou utilizando a 100. Vocês podem estar utilizando a carne moída aí que vocês têm costume de usar. Agora a gente abaixa um pouco o fogo e a gente ajuda ela a ficar bem soltinha assim, ó. Sempre batendo assim em cima dela com a nossa espátula aqui. E mexendo ela toda, para ela se desmanchar mais rápido. Meus amores, e olha só, nossa carne já tá soltinha, perdão, tá soltinha, desmanchei ela toda. Provei o meu sal, que eu coloquei, lembra? Só metade de um caldo de galinha. Provei meu sal, tava faltando sal, aí eu coloquei mais meia colherzinha rasa de sal mesmo. Não coloquei outra metade do caldo que não. Mas aí vocês fiquem à vontade aí para colocar outra metade, se quiser, completar com sal, enfim. Agora tá no ponto. Agora, dando continuidade, a gente vai estar entrando com um pouquinho, em média meia colher de chá de pimenta do reino. Vou até pôr aqui direto no saquinho mesmo, no olhômetro. E em média 2 colheres de sopa, para dar uma corzinha, não muito vermelho, mas eu gosto de dar uma corzinha, de molho pronto de tomate. É para dar mais uma corzinha e um sabor para essa nossa carne, né? Quem gostar mais vermelha põe, quem não gostar não põe, enfim. Aí fica a gosto de vocês. Meus amores, quem quiser tá colocando aqui cheiro verde, hoje eu tô sem, eu não tenho, pode colocar. Quem quiser colocar azeitona, ervilha, milho verde, pode colocar. Eu não gosto de nenhum dos três, nem de azeitona, nem de milho verde e nem de ervilha, então não vou tá colocando. Mas vai voltar aqui o nosso bacon agora, né? Vai voltar todo aquele nosso bacon, aquele sabor pra cá, olha só. Todo fritinho.
e depois que a gente desligar e esse recheio amornar um pouco, a gente vai colocar um tomate grande picadinho. Edu, por que você não coloca o tomate agora? Porque ainda está cozinhando, meus amores. E se eu colocar o tomate agora, o que vai acontecer? Ele vai derreter, ele vai sumir, né? Então, eu deixo amornar um pouco para depois colocar e misturar aqui. Eu volto mostrando para vocês, para que assim ele cozinhe, né? Termine de cozinhar no forno, no meio da nossa massa, da nossa torta. Então aqui está pronto. Vou desligar e esperar amornar para a gente entrar com os tomates aqui picados. Como eu disse, um tomate picado, um tomate grande, com pele, semente, tudo, sem tirar nada. Quem preferir, gosta de fazer sem, é só retirar. E agora a gente mistura esse tomate para agregar tudo aqui ao nosso recheio. Olha só como já ficou mais suculento. E vocês acham que é só esse recheio aqui que vai na torta, meus amores? Estão enganados, hein? Fique aí até o final do vídeo para vocês verem o que mais de recheio vai nessa torta maravilhosa. Agora é só reservar e vamos para o liquidificador bater a nossa massa. Meus amores, aqui no nosso liquidificador a gente vai estar entrando aqui para nossa massa com 2 ovos inteiros. Se os ovos da sua casa estiverem muito pequenos, você pode colocar até 3 ovos. 260 ml de leite integral. ml de água, que eu passei aqui no restinho do leite. 1 xícara de óleo. 1 pitada de sal e 2 xícaras de farinha de trigo. Agora a gente vai liquidificar tudo isso daqui por 2 minutinhos, muito bem. Meus amores, aqui eu liquidifiquei tudo muito bem. Então a gente agora vai finalizar entrando com 1,5 colheres de sopa rasa de fermento em pó químico, ok? Mais esse chorinho. E a gente vai liquidificar aqui por 30 segundos, muito bem, até misturar esse fermento. Meus amores, aqui eu tenho uma forma untada com margarina enfarinhada e ela tem 9 centímetros de altura por 32 de comprimento e 23 de largura. A gente vai entrar em média com metade da nossa massa aqui. E a gente vai espalhar aqui muito bem para começar a rechear essa maravilha de torta aqui, que vocês vão ver que delícia. Meus amores, e agora a gente vai vir com 1 camada de presunto. Para forrar toda a nossa assadeira. Meus amores, e aqui para deixar mais molhadinha a nossa torta, quem preferir pode estar colocando catupiry, requeijão cremoso. Eu vou estar entrando com creme de leite. Vou colocar assim alguns pouquinhos assim, ó. Isso vai garantir que a nossa torta fique mais molhadinha, mais suculenta. E tudo de bom, né? Com creme de leite. Ótimo, não vou nem espalhar. Agora a gente vai entrar com a nossa carne moída. Vai espalhar ela toda aqui por cima, olha só.
carne moída toda espalhada aqui. Agora a gente vai entrar com algumas fatias de mussarela aqui por cima. Eu tinha um pouco também na minha geladeira e resolvi colocar aqui. A famosa torta com tudo dentro, né? Dá pra você colocar, inovar aí nos recheios. Pra finalizar, a gente vai entrar com o restante da nossa massa. Assim, em toda a nossa forma. Meus amores, me diga se tem como essa torta ficar ruim. Zero chance, né? Agora eu vou levar pro forno. Lembrando que o meu forno já está pré-aquecido, meu forno aqui é elétrico. Eu liguei na grade mais embaixo, se for forno, for elétrico, também a 180 graus. Falei 200, né? A 180 graus. E 35, 40 minutos. Fique de olho, dourou por cima, tá aquele cheirinho de torta. Espetou o palito, saiu limpinho, tá pronto. E claro que eu volto mostrando o resultado dessa delícia pra vocês na hora da maldade. Até já. Meus amores, chegou a hora da maldade, né? Olha só que torta deliciosa. Então, sem mais enrolação, porque até eu não estou me aguentando. Vamos partir essa delícia? Olha isso, meus amores. Olha que torta molhadinha, suculenta. Bom demais, né? Olha a textura. Ela ainda tá meio morna. Não esperei esfriar de tudo. Mas olha isso, meus amores. E o primeiro pedaço é de vocês, aceita? Olha isso. Meus amores, super molhadinha. Não fica aquela torta seca. Tempero no ponto, uma explosão de sabor. A carninha moída com bacon, presunto, mussarela. Só façam. É maravilhosa, olha isso. Olha que delícia. Corre aí, faz ainda hoje. Que é uma refeição. É um jantar isso daqui. E muito bom. Essa massa é maravilhosa. Né? Aquelas massas que ficam desmanchando, esfarinhando. E o recheio fica a critério de vocês. Pode fazer de frango com milho, catupiry, carne moída como eu fiz, presunto, queijo, tomate. Olha, só colocar a imaginação para funcionar. Assim, eu adorei. E chega de maldade, né? Olha isso, meus amores. Só pra fazer essa maldadezinha por último. Olha isso. Olha isso aqui. Bom demais, né? Meus amores, essa foi a receitinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Feito com muito amor e carinho pra vocês e por vocês. Curte, comente, compartilhe. Se inscreva se não for inscrito no nosso canal. Ative o sininho e marque opções todas, que assim toda novidade, todo vídeo novo que eu trouxer aqui, o YouTube te avise e você não fique por fora de nada, combinado? Vou ficando por aqui, deixo meu abraço forte e carinhoso no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, até o nosso próximo Cozinha do Edu. Beijos, tchau, tchau!